What if everything you knew about your life was a lie? It could mess you up pretty good. Make you do things you didn't think you were capable of. I wanted to know why me. Well, what I found out is that the truth sucks. And that it was destiny I would become a killer. Alô galera, beleza? Aqui quem fala é o Doutor. E hoje vamos com mais um vídeo. E o game de hoje é o Undead Procurado. Neste jogo, galera, você entrará na pele de Alan, que no momento está sendo caçado exaustivamente por uma facção rebelde. Entre diversas cenas de ação, cenário muito bem desenhados e perseguições de tirar o fôlego, seu objetivo será livrar Alan de todos os perigos e acabar com a raça de qualquer pessoa que tentar matá-lo. Conforme as batalhas forem ocorrendo, as veias de Alan irão se encher de adrenalina, e isso permitirá que você utilize diversas habilidades especiais, que ajudarão a alcançar seu objetivo. Disposto a tomar o controle da fraternidade, recuperar seu passado perdido e descobrir quem foi seu verdadeiro pai, Alan terá que enfrentar inimigos ainda mais perigosos que os anteriores. Sua jornada o levará até a França, à procura do lendário Imortal, o homem que assassinou o próprio tempo. Por ser um jogo de 2009, galera, conta com gráficos, som e jogabilidade muito, muito boa. A música também ajuda bastante na ação. Eu, particularmente, gostei muito desse jogo. Mas, como todo jogo baseado em filmes, eles são um pouco curtos, né? Mas, com certeza, dá pra perder algumas horas com ele. Não tirando, né, o melhor do jogo, que é a diversão. Undead é uma ótima pedida para quem gosta de muita ação e muito tiro soprando pelas ventas. É isso aí, galera. Vamos dar uma jogada aqui para mostrar um pouco desse jogo, que é um jogo de 2009, né? Mas é um jogo ainda que diverte bastante. É uma ótima sugestão. Vamos lá. Aí, o jogo já começa já com bastante ação. E o jeito que eu gosto. Já saiu sangrando ali já. Se sangra é porque pode ser abatido, então vamos atrás dele. Vamos já eliminar esse bandido aqui. Vai ter um helicóptero ali. Jogabilidade muito boa. Bem na cabeça do safado. Vamos seguindo em frente. I got you now, you little bastard. Here comes the cavalry. Vamos ver se nós conseguimos derrubar esse. Esse foi legal, hein? Esse também. Vamos seguindo em frente. Esse esqueminha assim eu acho legal. Ah, eu vou aí sim. Pode deixar que eu tô indo aí. Chama la pite. Eu vou fazer. Olha lá. Tá cheio de... Vamos buscar a cabeça. O negócio é buscar a cabeça. Já pra... matar de vez. Economizar bala. Carregar a arminha. Meio longe, mas vamos buscar. O cara não para. Ah, isso. Demorou, mas você foi pro inferno, meu amigo. Olha que esqueminha legal esse aqui. Ó, de rolar. Muito bom.
frente. Tem gente aqui, hein? Vamos ver onde que tá aqui. Ah, tá ali, ó. Dá uma escondida aqui e meter tiro. Opa, opa! Aí foi legal, hein? Foi dois pra casa do chapéu. Correndo lá. Ixi, esse aqui é... já foi. Banheirinho. Olha lá. Ixi, tem cara lá em cima do teto ali, rapaz. Tem cheio de cara aí, hein? É isso. Mais um. Meio longe. Mas nada que impeça de eu arrancar a cabeça dele com um tiro. Vamos indo, ó, qual que é a movimentação, galera, filé. Movimentação aí, estilo Gear of War. Ah, oh, shit, these guys just don't give up. Ó. Opa! Foi. Movimentação igual o Gear of Gear do Xbox. Ele ajuda no clima do jogo, essa movimentação. A escada aqui. Agora aqui na cobertura do prédio. Mais uma cabeça rolou. Opa, chegou a voar pedra ali, ó. Tetão de vidro. E não, esse teto de vidro, alguma coisa vai acontecer. Quando tem teto de vidro assim. Olha o cara correndo, velho. Vamos entrar. Por onde? Seguir o cara aqui mesmo. Olha lá. Uma carregada. Opa. Dei. Já era. Tô pro inferno. Mais uma Kurt. Isso, vai dando risada enquanto você pode, meu amigo. Mais carinha aqui. Bem, já era. Também. Você também, meu filho. Olha, o sangão voa, velho. Sangão voa. Da hora esse negocinho de escorregar aqui, hein? Vamos chegar. Ó. Mais um. Nossa, velho, mas tem cara aqui, hein? Ave Lola. Ah,
tá bravo, meu filho? Tá bravinho? Vou acabar com essa braveza, daqui a pouco. Opa, o sangão voou. Quando o sangue voa é porque já matou. Opa. Não matei ainda não. Mais um. Aí, isso. Escondido aqui atrás, olha lá. Pei! Esse foi pro inferno correndo! Mais rápido que uma bala! Blood. Well, he can't last much longer. Vamos lá! Vamos avançar! Vamos avançar! To show these French opa, que é massa, hein? Pei, ó. Legal, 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 legal. Bish. Fish. É isso. Nossa, esse pulou feio, hein? Na cabeça, eu quero cabeça, eu quero cabeça. Eu sou muito assassino. Olha lá, ó. E agora vamos pular essa porra. Vai lá. Ixi. Da hora. Da hora, da hora, da hora, da hora, da hora. Da hora, da hora o negócio. Vai lá. Mais um. O cara tá saindo fora, velho. Cara difícil, hein? Cara difícil. Catar. Opa! Isso, agoniza aí, safado. Vamos procurar o sem vergonha que saiu fora. Olha lá. Opa! Dei uma vacilada aqui. Isso. Estamos chegando lá. Olha o cara aí. Opa, vamos ver, meu amigo. É, runs in the family, shit pants. Yes, of course. But so does dying. Então vamos ver então. Vamos ver se é muito louco então. Vamos lá. É meio louco, né? Ver qual é o esquema que eu vou usar pra matar esse peão. Ele tá com uma proteção ali. Opa, deixa eu carregar aqui. Tem que distrair ele. Dá uma distraída nele. Olha lá. Ah, dá uma corridinha rápida aqui pra ele ficar perdido. Olha lá, ó. Fica perdido lá. Tonto. Oh! Tinha abrido a guarda. Carregado aqui. Aí, isso, olha lá. Aí, isso. Olha lá, tá indo fora. Deixa covarde, hein? Shit, the helicopter. Ixi, não é porra do helicóptero agora ainda. Desgraçar mais. Já foi. Cadê o outro? Olha o helicóptero, da hora. Muito bom. Foi pro Infa. Foi lá na cidade do pé junto. Um peão aí em cima, encarniçado ali em cima, hein? Opa! Cuidado, velho. Vou morrer no... Posso morrer não.
posso morrer não. Vai ficar feio o negócio. Muita calma. Esse jogo aqui, galera, é 2-3 tirinhos e você tá morrendo, meu amigo. Tá muito esperto. Pensar que você vai dar um pacote de tiro, não vai ficar em pé não. Carregar essa arminha, deixar bem cheinha pra destruir a cabeça desse safado. Opa! O cara tá bem escondidinho, hein? Eu vou ter que ir lá, bicho. O cara não vai sair daí, não. Aê, seu sem vergonha, maldito! Olha o cara aí, velho. Olha o cara aí. Maybe if I pin him down, I can get a better angle. Pegar um ângulo melhor. É isso mesmo. Vamos pegar um ângulo melhor. Rapidez. Distração e rapidez pra pegar esse cara. O cara não é top não, galera. O cara não é top não. O cara sabe que tá no curto tigre, ele não é besta. Só tem ele aí, matei tudo. Você acha que ele vai ficar marcando? Você acha que ele vai ficar moscando aí? Não é tonto? Não vai moscar não, meu amigo, olha lá, ó. Pei, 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 pei. Oh, gostoso, hein? Galera, viu aí o cenário destruindo? Legal. Legal, ó. Imagina um joguinho hoje com a tecnologia de 2013 agora. Entendeu? Como que no começo eles capricharam nos jogos? Olha lá, bem no rabo. Bem no rabo. Você tem que atirar no rabo. Olha lá. Parece até o ferrinho ali da, do pilar ali, velho. Olha lá. Ó. Cheio de detalhe. Cheio de detalhe. Olha lá, bem no rabo. A bala entrou sem vaselina no rabo desse cara. Olha lá o bichão. Olha o sangão. Que gostoso, hein, velho. E agora, como é que vai ficar? Hã? Pei! Não. Let's get to know each other. Opa! Damn. I'm not as sharp as I once was. Quem que é esse peão? Are you going to shoot me, Wesley? Pekorsky, a munitions specialist for the fraternity. He was a friend of my father's. At least that's the way he told it. Amigo do pai. Amigo do pai dele. Who is she? They called her the Little Spider, a runner from the Barcelona fraternity, if memory serves. You came here to warn me about her? More about the fraternity's new interest in everything Wesley Gibson. They were all speaking French. Yes, the Paris fraternity. Fanatics, one and all. Your destiny and theirs have been intertwined for decades. Since the day you were conceived. Olha o gráfico, galera. Muito bom, né? Fisionomia do personagem. Agora entra o esquema da bala. Da bala que faz curva. The song. My mother was one of them, an assassin. And you were an abomination that had to be dealt with. Your father had other ideas. Elise, do you copy me? I'm here, my love. Are you vai trocar com o pai dele, galera. Pra contar a história do jogo. What of the brother? Acontecimento. He's already looking for us. Complications. Where are you? Eu vi muita traição nesse esquema aí desse jogo. Stay put, Elise. Kill anyone who comes near you. That doesn't have my charm
on my good looks. E o carinha tá bravo, hein? Tá fudido. Ah lá. Vamos dar uma jogadinha com ele também aqui. Um vagabundo ali. Que gostoso, hein? Nem sei como que eu vou matar esse cara. Oh, meu Deus, eu marquei aqui, hein? Podia ter apareceu ali o bolinho, podia ter arrancado o couro dele fora. Não vai faltar oportunidade, não. Mesmo esquema, primeira vez também, galera, que tô jogando aqui com esse carinha aqui. Vamos ver. O dele é da hora também, hein? Tá tudo... Até a mira dele é diferente, ó. Vamos ver, pegar os esquemas aqui rapidinho. Opa, olha lá. Olha o esquema da bala, que massa, ó. Oh, que gostoso, hein? Esse foi dormir mais cedo. Que delícia! Olha lá. Olha, galera. O esquema de iluminação. Bem feito, né? Né? Esquema de iluminação. Joia. Feio. Já foi. Já foi. Esse nem viu quem atirou nele. Vamos seguir em frente. Oh, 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 oh. Estamos aqui numa espécie de masmorra, de castelo, sei lá que merda que é essa, mas vamos lá. Mosteiro, sei lá que é isso. Vambora. Cheio de carinha aqui, hein? Ó, cheio de carinha aqui. Eles pensam que é besta, galera. Eles têm inteligência. Não é que esse carinha é bobo, não. Olha lá. Se esconde, atira. Ele não é tão tonto, não. Marcar, você pula. Olha lá. Olha o outro vindo, ó. Tá vendo? Bem vindo, ó. Lá, ó. Menino, olha lá, olha lá, olha lá. Marcar, ele vem em cima do set e pega e te mata. Já foi. Não pensa que o carinha é tonto, não. Olha lá, que balinha. Corveta. Opa. Aí. Já foi. Carinha atirando aí, velho. Deve estar por cima aí, hein? Olha lá o carinha ali. Puta que pariu. Olha, o cara me matou. Olha, tem outro ali, velho. Tem uma balinha de curva ainda. Vamos esperar o momento certo. Ação aumentando. Olha o som. Da hora, velho. O som acompanha a ação, sabe? Muito bom. Não é aquele jogo morto. Dá uns tirinhos pra intimidar. O que é esse aqui? Opa. Pegar. Bala. Olha lá o cara. Oh, o cara tá doido, velho. Foi pro quinto dos infernos. Que gostoso. Entra. Epa, que trem gostoso. Tem um peão, olha lá o peãozinho lá em cima, desceu pra baixo, feito um ninja. Olha lá. Vixi. Feito um ninja. Pega ele, olha lá. Ele tá encarniçado ali atrás, velho. Olha lá, ó. Encarniçado ali atrás. Super escondido. Aí. Eu matei. Deu uma calada aí. Deixa eu ver. Sei lá, velho. Tem que ficar muito esperto, hein? Pra não morrer. Morrer queima a cara. O carinha tá ali, velho. Tá morto. Deixa eu ver. Vou lá. Sou ansioso. Tá super morto.
Mega super morto. Tem um cara em cima, velho. Esconde, meu. Porra. Olha lá. Carinha é tudo meio camuflado, cara. É difícil você ver. Eu só vou pelo branquinho dos tiros lá. Olha lá. Vamos. Você já foi. Aqui tem um tipo uma emboscada, hein? Ficar esperto. Esse lugar assim é cheio de querer ter emboscada, sabe? Lugar meio campo aberto assim, ó. Cansado de jogar joguinho assim que tem emboscada. Olha lá, o cara jogando, metendo granada pra cima, ó. Que safado, velho. Puta que pariu, hein? Ó, efeito da granada é filé, hein? Muito bom. Chegou zumbi no meu ouvido, velho. Olha lá. Dar umas roladas aqui pra fazer os carinha ficar se mexendo pra nós ver eles. Olha lá, o carinha lá em cima, lá, ó. Tá enrustido o safado ali. Tá enrustido. Só esperando eu marcar pra ele meter tiro na minha cara. Olha lá, ó. Opa! Bichinho é rápido, rapaz. Parece um rato. Olha lá. Nossa, velho, quase que eu morri, velho. Esconde. Quase que eu pulei. Será que tem mais nego aí? Acho que não, né? Aquele cara é tipo o chefe dos vagabundos que tava aqui. Até a roupa dele era diferente. Olha lá, galera. Olha lá o carinha, olha o carinha lá, olha o carinha lá. O carinha tá ali, olha lá. Rustido ali. Tá bravo ainda. Metendo a boca. Pô, você é foda, velho. Matou um monte de colega meu, cara. Vou te quebrar no pau. Vou quebrar seu espinhaço. O cara tá bravo. Safado, sem vergonha. Vamos lá. O peãozinho não tá nem me vendo. Opa! Meu Deus, o cara tá enrustido, velho. Aí! E adivinha onde pegou? Na cuca! Na cuca do sem vergonha. E esse aí foi bem no meio da testa, o tiro. Bem no meio da testa. Opa, fechado aqui, velho. Aqui. Olha lá, olha lá, fica esperto, fica esperto. Pish, esse morreu feio. Feio, feio. Descendo a escadaria, cuidado, esses lugares de campo aberto aqui é perigoso. Você não sabe de onde que vem o tiro, se vem de cima, se vem de baixo, se vem do lado. Olha o cara do lado aqui, velho, vou morrer, velho. Não posso morrer. Esconde. Fica bem longe, é. Já mirando pra quando o cara vir se arremeter o tiro. Olha lá o cara lá. É, velho. Um bagulho ali pra explodir também, hein. Ó. Meu Deus. Isso. Acabou. Não, olha lá o cara. Tem mais um. O cara não é tonto não, meu filho, ó. O cara fica esperto. Vai vindo igual louco pra te eliminar, que ele morre, ele sabe.
Vixi, que rapaz, que voadora que o cara deu, hein? Legal, deixa eu carregar meu fôlego aqui. Opa. Vixi, já era. Rapaz, essa foi filé, essa foi bem no espinhaço do cara. Se não matou, aleijou. Com certeza matou, o bicho tá estendido no chão, feito roupa. Olha lá. Rapaz, parece que tá fechado esse negócio aqui. Não. Não. Ah, subi aqui, ó. Cross, my love, you on the wrong side of the street. It's no good, Elise. The immortals aren't to us. You're gonna have to make a run for it. I'll cover you. Just follow the trail of blood. Now, move. Galera, ó, um monte de peão vindo aí. A mulherzinha aqui, eu acho que eu vou ter que proteger ela, hein. Vamos ver. Vou proteger ela. É isso mesmo, ó. Ela tá do outro lado de lá. Tá cheio de sem vergonha do outro lado, velho. Tem que matar esses caras rápido. Muito rápido. Cara, é difícil morrer, velho. Um monte de tiro, o cara ficou em pé ainda, caralho. Olha lá. Nossa, velho, ó. Feio de luz é tão filé que dá reflexo até no... Na minha visão aqui, o sol, rapaz. Muito da hora, hein. Muito da hora. Olhar pro sol lá, você não enxerga o carinha. Dá reflexo, olha lá, ó. Que cabeceira. Sensação de realidade. Olha lá onde o carinha tá, velho. Aqui tem, o cara tem que ser zoiudo, hein, velho. Tem que tá bom de zóio, hein. Tem carinha super escondido, rapaz. Se marcar, você morre. Se marcar, você pula. Olha lá, o cara pulou do teto lá pra morrer, tonto. Olha lá, ó. Vixi. Vai pro pau. Ah, não, carinha. A menina. Vou proteger ela. Tá só esperando eu fazer uma limpeza geral. Pra ela passar. Fazer uma limpeza geral. Olha lá um cara lá. Só a ventinha dele dá pra ver, ó. Agora ele levantou. Levantou pra morrer, mas é tonto mesmo, hein? Olha lá a menina indo. Tem que proteger ela. Tem que tirar os. Limpar o caminho pra ela. Fazer uma chacina aqui. Pulou também, meu amigo. Vamos andando. Vamos que vamos. Ah lá. Vamos que vamos. Vixi. É tiroteio, é tiro pra tudo quanto é lado, velho. Olha. Só que eu tô bem protegido aqui, galera. O muro aqui é bom, hein. Aqui é da hora. Olha, velho. Um monte de tiro. O cara não morre, cara. Também tá longe, né, cara? Olha. Só vê o clarinho dos tiros, só. Foi pro pau. Olha lá. Tem um carinha em cima do teto, velho. Aquele cara tá me dando trabalho, hein? Vou matar ele. Opa. Isso. Calma. Carregar. Opa. Vixi, um pouco escuro, hein? Uns três aqui dentro aqui.
cara tá bem protegido. Opa! Não, o carinha sai fora, velho. Aí. Aí, pá. Consegui limpar o caminho pra ela. Galera, vamos ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Se inscreva no meu canal, dê um joinha se você gostou. Fique com Deus.